Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje eu estou aqui novamente no CSGO.net pra hoje finalmente tentar conseguir a nossa nova luva. Eu tô querendo demais essa luva. Pra quem acompanha todos os vídeos aí do canal, eu tô afim dessa luvinha, mas ela não vem pra mim, ela não vem, ela tá com preconceito do menino Saulo. Então, se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Hoje estamos com 700 dólares e 700 bônus points aqui no CSGO.net. Hoje eu vou começar abrindo 5 caixas do Fallen para ver se eu ganho uma dessas duas luvas para já começar bem, né? Uma Hand Wrapped Slaughter ou uma Moto Glove School Mind. Vamos ver. Tomara que venha pelo menos uma. Carambit Lore! Quanto? 445, começamos bem demais. 585 dólares, safe do safe. Ainda veio uma Alpneonor, uma USP Kill Confirmed e duas P90. Vamos abrir mais duas do Falenzão que eu tô sentindo até hoje, clã. É hoje, vem que vem que vem. Ai, meu Deus do céu. Vem mais uma. Tá, veio uma USP Neonor e uma P90 Zimov. Tá ok, tá ok, tá ok. É, tá bom. Ainda temos 82 dólares. Com esse, 82 dólares não, 82 bônus points que eu vou abrir uma do Cold. Porque pode vir a Carambit Lore também na caixa do Cold. Então, vai aqui. Vamos ver. Ah, veio uma AK Frontside Mish. Essa AK é um tanto quanto interessante, pode valer até 50 dólares. 20. Ah, veio 20 dólares, ok. Com 23 bônus points, dá pra gente abrir a do Device. A do Device pode vir Carambit Doppler, que eu quero bastante. E uma Pandora que nem se fala, né? Mas não, veio uma USP Torque. Ai, meu Deus. Tá, vamos ver. No final das contas, temos 835 dólares aqui no inventário. Ah, tínhamos também uma faca que sobrou do outro vídeo e eu acabei não pegando. Vamos ver o seguinte, eu vou fazer um contrato com as skins mais de boas, tá ligado? Que vai ser um contrato de 180 dólares, já é um contrato caro. 180 virou 102, o contrato não deu muito bom. Eu vou vender isso aqui e vou vender também essa P90 e essa baioneta. Vou deixar a Carambit Lore aqui no inventário só pra tá ligado, daquele jeito. Ah, e se você quiser depositar aqui no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 35% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou 1000 dólares, ganha 350 dólares de graça. Depositou 10 dólares, ganha 3,50 de graça. Então, em cima de qualquer valor que você depositar, você ganha 35% de bônus. A única diferença de usar o meu cupom ou não usar o meu cupom é ganhar os 35% a mais. Ah, tem mais uma diferença também. Você utilizando o cupom SAULO, você participa de sorteios mensais e o sorteio mensal do mês de novembro é de uma Butterfly Aço Azul no valor de R$ 2.800. Para participar, é só utilizar o cupom SAULO no CSGO.net e mandar print no formulário que está na descrição. Quanto mais vezes você utilizar o cupom SAULO no CSGO.net, maior é a chance de ganhar a faquinha. Ah, e uma vez que você deposita, você participa de todos sorteios aqui do canal, utilizando o cupom SAULO. Tá, temos 1000 dólares. Esses 1000 dólares eu vou abrir tudo em caixa de luva, mano. Dá pra abrir quase 5. Falta 20 dólares pra abrir 5 caixas de luva. Tá, vamos abrir 4 caixas de luva. A caixinha de luva pode vir luva vício, Pandora, que é isso que nós tá querendo, né? Se vier uma vício ou uma Pandora, eu já pego pra mim na cara, mano. Crimson Kimono pode valer muito. 433, veio veterana de guerra. Se viesse, ai meu Deus, tá, veio uma Crimson Kimono, já tá, ok. Mas ó, a Crimson Kimono nesse valor é veterana de guerra. Na verdade vale até um pouco mais, 600, tá até um pouco mais barato do que o normal ela, hein. Vamos fazer o seguinte, eu vou vender tudo e vou abrir mais 4. Por que a gente não ficou tanto no prejuízo? Acho que a gente ficou no prejuízo de uns 70 dólares mais ou menos. Nossa, eu jurei que ia parar, tá, foi bom, mas eu achei que ia parar nas duas vício, mano. 600 dólares a Sport Globe Headmaze, 600, a Polygon 200, a Hand Wraps Duct Tape 100 e a outra Hand Wraps mais 100, 1000 dólares. Segura esse profit, papito, segura. Vou pegar essa daqui pra mim, com certeza. Vou abrir mais duas de luva. Ai meu Deus do céu, esse vídeo era pra conseguir a luva e já conseguimos, mano. Essa Headmaze tá muito show. Ó, veio uma Amphibious, mano. Essa Amphibious pode valer uma grana também, viu?
337, tá, 445, compensou, pagou a caixa. Vamos abrir mais duas. Mano, eu quero que venha, sei lá, uma Pandora, ou uma Vício, ou uma Kingslake Minimal, imagina. Mais uma Red Mage, ai, $600. Profitaço, papito. Como eu já tenho uma, vou vender. E dá pra gente abrir mais quatro caixas. Mano, que profit é esse? Que profit é esse na caixa de luva? O rei do profit voltou, papito. Veia do tape, a Crimson Kimono. Vamos ver se valeu a pena. Não, não valeu. 800, dá pra gente abrir mais três. Vamos. Mano, tem que vir mais uma Red Mage. Red Mage pra nós. Veio Anfíbios, mas as duas eu acho que não vale. Ah, vale. 741, profit. Dá pra gente abrir mais quatro. É as últimas quatro que eu vou abrir. Depois dessas quatro, parei. Porque, mano, a caixa de luva hoje fortaleceu nós. Fortaleceu demais. Overprint e Crimson Kimono. Vale muito a pena. $600 a Overprint. 400 a Crimson Kimono. Papito, vou vender só essas duas aqui, vou ficar com essas daqui. Ainda temos $300 que dá pra gente abrir mais uma caixa de luva. E se der ruim, a gente consegue abrir mais uma, porque a luva mais barata que tem é 100 e pouquinhos dólares. Então estamos safe. Nossa, se vier a Cobalt, mano. Nossa, se viesse a Cobalt, ia ser mais uns $500. Tá, 108. Uf, não dá. Tá bom, temos $200. Com esses $200, eu vou abrir uma caixa de faca. Só uma caixinha de faca, padrão, tá ligado? Daquele jeito, daquele pique. E, mano, hoje o profit tá bom. Mano, eu coloquei mais uma luz aqui no cenário. No estúdio, no caso. Bayonetta Lore, é isso mesmo? 280. Mais um profit, papito. Mano, se a gente vender tudo que a gente ganhou hoje, $2.400. Mano, isso dá R$13.100. Cê é louco, papito. Muita grana mesmo. Caralho, o maluco é brabo. Então vamos pegar todas as skins lá pro inventário, dali. Ai, vamos ver se vai vir tudo bonitinho. Mano, pegamos $2.400 em um vídeo. Três novas notificações de troca, vamos ver o que que chegou. Opa, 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 a baioneta e a luvinha vieram juntas. Mano, a luva vale $841. Ela vale mais do que tá falando lá no site. A baioneta vale 307. A faixas, ela veio pouco usada, vale $760. E a carambite, Lore, veio testar em campo e vale $506. Só está faltando chegar pra gente a Specialist Glove Crimson Kimono. Mano, então, pera aí, rapidão. Vamos fazer o cálculo de quanto que a gente conseguiu aqui no final das contas. 841 mais 307 mais 760 mais 506. Ó, já temos 2.414 antes de chegar a Crimson Kimono. Vamos dar um F5 ver se ela chega. Chegou. A Crimson Kimono vale mais $600. Então vamos colocar aqui mais 608. $3.022. $3.022 em reais dá R$16.500. Não é 13 mil. É R$16.500 no vídeo de hoje. Oh my God. Vamos pegar todas essas skins e eu vou mostrar tudo dentro do jogo pra vocês. Primeiramente, a luva de especialista Kimono Carmesim veio com float 0.61 para uma veterana de guerra, até que tá com float bom, porém não veio com vermelho nessa mão, mas a outra mão tá full red. Mano, top demais! A baioneta Lore veio com float 0.56, um float muito bom para uma veterana de guerra. Mano, que faquinha top também. A luvas esportivas Labirinto Vivo veio com float 0.38. Float perfeito para uma bem desgastada, porque 0.38 é o limite com a Field Tested. Então essa luva tá praticamente Field Tested pelo preço de uma bem desgastada. Top demais! E sem dúvida nenhuma, a skin que eu mais queria ver é essa faixas Overprint Minimal Wear, que veio com float 0.14, o float não tá lá, aquelas coisas. Porém, olha só que linda essa luvinha. E por último,
último, mas não menos importante, a Karambit Lore veio field tested com float 0.25, um float até que ok pra uma field tested. Tá no meio termo, sabe? Não tá nem muito ruim e nem muito boa, tá tipo ok. Tá uma Karambit super linda, mano, ela é muito top. Mano, ai, profitamos demais no vídeo de hoje. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do saldo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!